Olá, amigos, sou Felipe FM, você também que nos acompanha pelo blog da Terceira Realista. Estamos aqui com o Quileu, né? Ele que é professor também, está aqui hoje atuando como atleta de futebol, como jogador, né? Ele é uma função que ele já fez há muito tempo e está aqui nativa novamente, aqui participando do dia de hoje. Como é que está aí o físico, Quileu? Dá para continuar o segundo tempo? Rapaz, a gente procura manter, né, fisicamente, na academia, correr, dar uns piques, no momento que temos um espaço assim vago, né, pra justamente quando tiver um evento assim, a gente conseguir jogar e manter a regularidade. E nesse jogo de hoje, como é que tá aí o clima? Rapaz, o jogo é muito difícil, duas partidas, duas equipes qualificadas que sabem jogar, coloca a bola no chão. Ou seja, quem ganhar vai ser um apertado, muito apertado, o resultado apertadíssimo. Porque são dois times muito qualificados. E hoje, dia do servidor público, você também com o servidor público, qual a mensagem que você deixa aí para os seus colegas? Ah, que todo tenha a paz, que vive em harmonia, que muitos eventos desses espero que virão pela frente. E o mais importante é a confraternização, seja lá que função a gente exerce, o bom é estar aqui todo mundo junto.